Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal, um vídeo, na verdade. Já deixa seu like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal e me segue no Instagram, que é PriscilaToia23. Hoje, gente, eu vim mostrar pra vocês muita coisa linda que comprei na Shopee, ó. Fiz comprinhas na Shopee, tá bom? E aí eu vim gravar esse vídeo pra vocês e também tem um presente... Nossa! Também tem um presentinho que a minha pastora deu, gente, pra Isabela, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês também. Então, bora lá, gente. Esse daqui, gente, é uma manta. Foi tudo da Shopee, tal, que eu vou mostrar de primeira pra vocês. É uma manta de casal, gente. Manta de casal. Vocês estão entendendo o que é isso? Ó, ela é bem fininha. É uma mantinha mesmo, ó, bem fininha. Mas pelo preço dela, gente, eu paguei R$20 nessa manta. Tinha várias cores. Ela cabe na cama inteirinha de casal. E eu paguei R$20, gente. Somente R$20 e frete grátis. Então eu achei que o preço tá super em conta. Super em conta mesmo. Então eu amei. Essa caixa aqui também comprei pra poder organizar as coisinhas. Eu paguei R$30 nessa caixa aqui. Na Shopee também. Então amei. Super em conta o valor. E aí, eu já coloquei aqui dentro tudo que comprei, tudo que compramos na Shopee. Aqui, ó, gente, essa caixinha aqui, veio os tubetes pro chá de bebê. Que, inclusive, o chá de bebê, gente, vai ser dia 27 de fevereiro, tá bom? Vou gravar tudo pra vocês, fiquem tranquilas, tá? Mas aí já comprei esses tubetes aqui, ó. Sabe quanto que eu paguei, gente? Aqui vem 10 tubetes por R$4,50, gente. Esse pacotinho aqui por R$4,50. Vocês acreditam? E frete grátis. Então, pensa se eu não amo. Comprei também esse jogo aqui de lençol pra casal mesmo, ó. Lençol muito bom, gente. Ele é de elástico, ó. Tá vendo? É de elástico. Gente, o tecido desse lençol é simplesmente maravilhoso. Tinha de várias cores, tá? E aí, as fronhas, ela é assim, ó. Tem esse detalhezinho aqui. E eu comprei pra poder combinar, né? Com as coisinhas da Isabela e tudo mais. E esse jogo aqui, esse kit de cama aqui, eu paguei R$40, gente. E frete grátis. Porque esse mês de janeiro tava tudo com frete grátis na Shopee. E às vezes você ganha cupom também de frete grátis. Então, comprei... Gente, será que tá faltando alguma coisa da Shopee? Depois eu vou ver, porque eu não sei. Depois... Ah, tá. Tem a mala maternidade que eu comprei na Shopee também. Só que eu vou gravar em outro vídeo a mala maternidade, tá bom? Mas a mala maternidade já chegou e é linda, é incrível, gente. Só que eu vou deixar pra outro vídeo, tá? Pra mostrar pra vocês certinho. Que mais? Eu acho que é só mesmo. E aí também, na Shopee ainda, comprei esses lacinhos, gente. Olha só que gracinha de lacinhos. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Gente, eu comprei esses lacinhos porque, tipo, ó. Esse lacinho mesmo aqui foi R$1,80 esse lacinho. E é de, tipo, de meia fina, sabe? Esse daqui foi R$3 na Shopee. Olha que lindo. R$3, gente. Esse daqui foi R$2 cada um. R$2, vocês... Então, tem noção, gente? R$2 cada lacinho aqui, é cada um, ó. Tem o preto, o vermelho e o outro preto também. E tem mais um também, deixa eu pegar ali pra vocês. Gente, que tava em outro lugar, os lacinhos. Mas olha só que lindo esses lacinhos. Olha só. Esse daqui foi o kit de 3x10. Olha que lindo, gente. São lindos demais. Ó, eu só não entendi aqui. Ah, tá, ó. Tipo, ele não é de meia fina, mas ele é dessa fita aqui, ó, sabe? Eu acho que... Não sei se vai apertar. Tem que ver, gente, como é que vai ser. Mas eu achei lindo, incrível. E aí também tem os presentinhos que minha sogra deu, gente, da Jequiti, ó. Ó. Que cheirinho maravilhoso. Esse aqui é o shampoo, ó. Nossa, gente, tem um cheiro tão gostoso. Esse aqui é o condicionador. Aí vem também a colônia. A colônia que é uma delícia também. E também essa caixinha aqui com dois sabonetinhos.
Ai, gente, que cheiro gostoso. Ó. Nossa. É muito bom, meu Deus, gente, que delícia. Vocês não têm noção quanto o cheiro é bom. Não, vocês têm noção, né? Porque coisa de bebê é tão cheirosa. E agora vamos para a sacolinha, que é a sacolinha que minha pastora deu de mimos para Isabela. E ela mesma que fez, gente. Minha pastora faz esses artesanatos, ó. Tá vendo? Ó, produto artesanal feito com amor. Mundo da Ana Ju. Vou deixar o Instagram da minha pastora aparecendo aqui, gente. E ela vende também, tá? Então, se vocês quiserem, entra aqui no Instagram da minha pastora que vocês vão ver tudo lá. É muito lindo as coisas. A gente é feito com tanto amor. Vocês não têm noção. Ó, o saquinho veio assim com um lacinho, né? Deixa eu fazer o lacinho pra ficar bonitinho, né? Ó, veio com um lacinho bonitinho. A sacolinha ela que fez, gente. Tá vendo que aqui tem tipo um relevo 3D, ó. Ela coloca os carimbos. Ela que fez também. Então, pensa no carinho que vem isso daqui. É muito lindo, gente. Show, sério mesmo. Não se esqueçam de dar uma conferida lá no Instagram, seguir pra ajudar, né, gente? Que é bem, bem legal. Aí, vamos lá. Ela que fez a carteirinha de... acho que chama carteirinha de vacinação, né, gente? A bolsinha, né, pra guardar. Aí, ó, os botãozinhos desse tipo aqui, ó. Ai, gente, olha a fofura, ó. Aí você coloca aqui e fica lindo, maravilhoso. Aí fecha, tem os botãozinhos, muito fofinho. E, gente, o coisinha é bem fofinho, ó. Não é um tecido ralinho. É aquele tecido fofinho, sabe? Bem gostosinho. Aí vem, ela mandou também, ó, ela fez pra Isabela, esse coisinho aqui, que aí dentro tem o cartãozinho. E atrás a mensagem linda, gente. Um mimo à querida Isabela, que Jesus abençoe a família. Com carinho, mundo da Ana Ju. Gente, muito incrível. Vai pelo menos conferir lá o trabalho dela, que ela posta tudo que ela faz. Tem uma coisa mais linda que a outra. Aí veio os três paninhos de boca, ó. São iguais, ó, tá vendo? Os três são conjuntinho. Aqui, aí aqui, gente, vocês colocam a chupeta, ó, tá vendo? Com o botãozinho aqui. E é muito lindo. Ai, gente, que coisa maravilhosa. E aí veio o conjuntinho, é tudo conjuntinho, gente, ó. A barrinha aqui, o coisinho, é tudo conjuntinho. Aí aqui vem esse daqui, pra, se você quiser pendurar na parede, pendurar em algum lugar, não sei, você coloca o que você quiser aqui dentro, ó. Como eu disse pra vocês, é tudo bem fofinho. E esse daqui também é um mimo da Norma, que ela também tem um Instagram aqui, que ela faz artesanatos de feltro, gente. Olha que lindo, que fofo. Aqui tem o número do WhatsApp dela, da Norma, tá bom? Ó, gente, assim fica mais fácil de vocês verem. Vou deixar o Instagram dela também, tá? Vão lá dar uma conferida, que é incrível o trabalho dela. Vai lá conferir que vocês vão simplesmente amar, sério. Aí, esses são os mimos, gente. Um monte de presentinho pra Isabela, que eu amei demais. E vai lá conferir, não se esqueça, tá? De ir lá seguir os Instagrams que eu deixei. Que eu deixei aqui embaixo, tá bom, meus amores? E está muito calor, gente, muito calor mesmo. Quem não conferiu o vídeo, ó, vai lá conferir o vídeo de arrumando o quartinho da Isabela, que a arrumação por aqui já começou, gente. Então corre lá ver, tá bom? A gente já vou postar também, logo mais eu vou postar o vídeo do enxoval, quanto que eu gastei no enxoval, quanto foi cada peça, o que a gente comprou. Também vou gravar a gente arrumando a mala maternidade, o que eu vou levar pra maternidade. Gente, vou gravar tudo pra vocês, tá? Vou gravar o chá de bebê, que a gente já vai começar a preparar também, que vai ser dia 27 de fevereiro agora, tá? Então, pode ficar tranquila que eu vou gravar tudo pra vocês, tá? Vai sair tudo aqui no canal. E esse foi o vídeo de hoje, meus amores, mostrando os presentinhos que a Isabela ganhou, coisinhas que eu comprei na Shopee, tá? Pra vocês verem. Ah, gente, e as coisinhas que eu comprei na Shopee, não demorou mais de 2 semanas, gente, tudo. Porque cada coisa da Shopee é em lojas diferentes. Eu fiz a compra, quando foi 3 dias depois já começou a chegar as coisas. Cada dia foi chegando uma coisa. Então, em 2 semanas chegou tudo que eu pedi da Shopee. Tudo, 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 tudo. Mas, tipo, eu fiz a compra, 3 dias depois já tinha começado a chegar. Porque vai dependendo tudo da loja, né? De loja pra loja. Então, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, meus amores. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meus amores!